Bom, hoje estamos a gravar o postcard, ou o vídeo de apresentação que antecede a atuação da nossa Rita Laranjeira no palco do Junior Eurovision Song Contest. De uma forma geral, o conceito destes postcards é convidar os 20 participantes a viverem uma experiência típica aqui da Bielorrússia. Ritinha, vieste gravar o postcard, ou o vídeo que vai dar imediatamente antes da tua atuação no palco. Eu vi-te com uns óculos de realidade virtual, mas não estava a acontecer nada lá dentro, ou estava? Não, eu não via nada, só via preto. O que é que vais estar a dar, quando as pessoas virem esse vídeo, o que é que vais estar a dar nos teus óculos? Acho que é a maratona de Minsk, em princípio, pelo que eu ouvi dizer. E acho que é isso só. Mas tu olhaste para cima, as pessoas estavam a correr no céu. Provavelmente, deve ser assim, up. Sempre up. Light up, não é? Light up. Ritinha, depois da realidade virtual, um cenário virtual. Sim, senhora. Mandaram-te fazer ali uns movimentos. Que movimentos eram aqueles? Ora, muito bem. Eram movimentos que só eu que fazia, originais. Fiz a tocar violino e fiz uma coisa tipo assim. Mas eu sei que tu querias mandar uma mensagem subliminar para os teus colegas da escola. Sim. Coleguinhas e amigos, vejam lá se vocês reconhecem. E o que mensagem é que é essa? Ah, nada. Não é nada, eu sei que isso são mensagens que vocês mandam durante os testes. Não, durante os testes? Não é durante os testes? Não, não. Nem estão a partilhar respostas uns com os outros? Eu acho que não, as minhas pessoas estão boas. Este postcard, identifica-te, o que é que tu gostavas que pusessem nas imagens que estão a passar por trás de ti? Bem... Claro que gostava que pudessem assim. Winner of Junior Eurovision. Estou a brincar. Espetáculo. Não, espetáculo. Não, boa ideia. Vamos dizer essa ideia. Vamos dizer esta ideia, aliás. Olha, vamos.